Deixem que ambas os tornem mais fortes do que eram antes. Robô? Eu gostei. Eu não entendo por quê. Agora entendi. Obrigado, Tiger. E por falar em chegar na hora certa. Lembrem-se, não lutem contra seus instintos animais. Deixem que ajudem as suas formas de robôs, tanto na guerra quanto na paz. Mas agora, vamos maximizar. E arrasar com eles. Vamos lá. A caçada durou demais. Predacons, recuar! Muito bem. Animais ou robôs, ainda somos os maiores. Yeah! E parece que as coisas vão voltar ao normal. E talvez até melhores. Rawr!